salve família, beleza? Bora jogar. Já deixa o like, se inscreve no canal. E vamos jogar aí, rapaziada, com nossos amigos. Certo? Bora jogar, rapaziada. Muito obrigado. E é isso aí, família. Opa, saímos do grupo aí, vai ser assim. Vamos que vamos. Rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal, beleza? Muito obrigado por estar sempre acompanhando. E vamos dar um salve aí para você que comentou nos meus últimos vídeos aí, nos dias de ontem, beleza? Vamos dar um salve para o Anderson. Um salve para você, Anderson, tamo junto. Vamos dar um salve também para a Yasmin. Rock to my rhythm. Yasmin, um salve para você, obrigado por ter acompanhado o vídeo. Vamos dar um salve também para o Rafael Moraes. Rock to my rhythm. Salve para você, Rafael Moraes, tamo junto, meu parceiro. E por último, vamos dar um salve para o Douglas. Douglas FF, salve para você, Rock to my rhythm. Douglas FF, tamo junto, meu parceiro. Rapaziada, quer receber um salve? Comenta no vídeo aí, beleza? E depois eu vou te mandar um salve no próximo vídeo, fechou? Tamo junto, família. Vamos jogar aí um Squad ranqueado, como sempre, beleza? Bora que bora. E é isso aí, família. Vamos pra cima. Tamo junto. É isso aí, família. Bora jogar. Vamos que vamos, caralho. Agora eu vim por aqui não, mano. Vou vir por aqui também não, agora eu vim pelo chão. Tá se lavando, mano. Opa! Ai, caramba, sai! First blood. Já foi. Opa! Vou até prender, rapaziada. Vamos ver como é que tá aqui. Como é você, velho? Caraca, velho. Tinha dois, velho. Caramba. Vai, retrata aí, velho. Você. Vai, dá pra ganhar, mano. Salva aí que vocês ganham, salva aí que vocês ganham. Bora. Dá pra ganhar, velho. Oxi. Ganhamos, galera. É isso aí, rapaziada, ganhamos. Tá ligado, né? Já era, família. Vamos que vamos. Caramba, rapaziada. Começamos aí com 1-0 pra nós, hein? Bora ganhar essa também, mano. Bora ganhar essa também. Meu cabelo tá muito louco assim. Eu tô com gente demais, meu carinha. Tá muito louco assim, velho. Caramba! Deu nem tempo, velho. Vai, deixa eu me salvar aqui. Pra fazer uma intenção de me salvar. Salva aí, pai. Nossa! Ai, caramba, perdemos o C agora, hein, mano? Aí! Acho que fez barulho! Caramba, velho! A gente não fez nem barulho, velho! Foi muito rápido, né? Vamos que vamos, né? Vamos que vamos! Dá pra ganhar ainda, rapaziada, eu acho que dá. Bora ver se ele acha.
aqui, ó. Sobe, sobe, sobe. Sobe. Valeu. Ai, caramba, rapaziada, olha. Ai, mano, cara de vergonha. Vai, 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 bota aí, mano. É, é. Caramba, família, eu tinha tirado ele, mano. Tranquilo, galera, vamos que vamos. Tranquilo, tranquilo. Ainda dá pra virar o jogo, mano. Pode estar. Mano, a gente só quando saiu, eu ia pegar ele, mano, mas. Tinha a música ia ser demais, mano. Meu Deus. Nossa, ele tá escorrendo. Tô achando que ele vem aqui. Eu já caí todo mundo, tá ligado? Eu tô vendo que tem agora aqui. Puxa que pariu! Os caras vêm aqui em cima, os caras estão me sacerando, velho. Nossa, ele é bonito agora, hein, mano. Nossa, ele é bonito agora. Caramba, velho. Eu vou perder de novo. Não acredito. É, de vez em quando dá uns erros aí, né? Ixi, agora já era. Não, vou ver se é assim. Vou ver se aqui já deu errado aqui. Pelo menos uma coisa boa, né? Caramba, o cara me pegou no final. Olha, o cara tava aqui em cima, velho. Sim, meu galera. Vou falar aqui pra ele. Boa. Vai, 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 vai. Porra, rapaziada, aí, ganhamos. É isso aí. Três a dois. Dá pra gente ganhar ainda. Obrigado, né? Leva essa que eu sempre faço. Vem por aqui. Vou tacar umas bombas ali. Depois ele chorou, olha aí, pai. First blood. Ganhamos. Boa, rapaziada.
isso aí. Mano, agora que não é nenhum, mano. Puta, essa tela. Puta, essa tela é meio chata. Essa tela não é muito boa, não. Mas tudo bem, vamos que vamos. Rapaziada, cai. Mano, eu já tô ganhado, mano. Isso vai depender de você, meu parceiro. Caraca, velho. Vai pra cima, mano. Devia ter soltado ligeiro, né? Aí só é um, velho. Dá pra ir, velho. Cara, tem gelo infinito, mano. Nossa. Bora. Bora, meu parceiro, bora. Ai, caralho, tem gelo, rapaziada. Fulu. Olha, mano. Acho que eu já tô muito louco, mano. Rapaziada. Foi uma boa jogada. Certo, foi uma boa jornada, mas acabou chegando, mas se assim, vamos que vamos pra cima, tamo junto, é nóis, deixa o like, se inscreve no canal e ó, muito obrigado, tamo junto, bora bater 10 mil inscritos aqui no YouTube, valeu e é nóis, rapaziada, tamo junto.